aqui é menor preço. Todo dia, toda hora. Feijão carioca. É ideal. Pacote 1 quilo, só R$3,99. Arroz. É tipo 1, é conquista, só R$24,99. Açúcar cristal Coruripe. Pacote 5 quilos, só R$14,99. Sabonete Maran suave, só R$0,79. Creme dental oral B, só R$1,99. Aqui você economiza em até 5 vezes, sem juros. Itaipava. É mega latão. É 550ml, só R$3,29. Beba com moderação. Chocolate barra. É Nestlé, só R$3,99. Ofertas sem comparação. Todo dia, toda hora.